polícia. Eu não sou polícia. Não é, mas eu sou. Engraçado, nunca tinha falado com polícia. Sinceramente, moço. Aonde vai a mala? A mala não vai, eu vou levando ela. Levando a mala pra onde? Pra onde eu vou. E pra onde o senhor vai? Pra onde vai a mala? E pra onde vai a mala? A mala vai pra onde eu vou. Eu quero saber onde, com quem o senhor mora. Eu moro com a minha mãe. E sua mãe mora onde? Mora comigo. Amigão, o endereço? Não vai adiantar pro senhor, moço. Por quê? Porque nós vamos se mudar. Para onde? Ah, pra um lugar qualquer. Você sabe que pobre não aluga, pobre não mora, pobre se esconde. O senhor quer brincar comigo? Quem sou eu, moço? Pra brincar com você que eu não tenho tempo, eu tenho que trabalhar. Levante o braço. O outro? Eu tô com você. Não tem nada. Não procurou direito. Eu tenho fósforo de cigarro. O senhor não aceita cigarrinho? Não, obrigado. Abra a mala. O que tem na mala? Coisas. Que coisas? Coisas da vida, o trivial, propriamente dito. Abra a mala. Se a polícia não acredita na gente, tô falando que não tem nada, coisas triviais. Tô vendendo, eu sou trabalhador honesto. Não interessa, não interessa. Senhor sanfoneiro? Isso aqui é Jerusa, eu uso pra acender fogo. Acender fogo? É. Como? Ela tem um buraquinho aqui. Então, quando o fogo tá se apagando, eu faço fuc-fuc e acende. Pode juntar tudo, muito obrigado. Fazer não? Vamos ver o que o pai e a mãe de vocês estão fazendo em casa. Cala a boca! Pobre do trabalhador que sai de Mesquita. Já estou atrasado pro trabalho, enfrento essa. Vagabundo fica de olho no coisa da gente, do trivial. O cara desconfiou de mim, não tem cara de imaginar. Você tem cara de imaginar mais que eu. É você mesmo. Polícia, abre essa mala aí que eu quero dar uma olhada. Acabei de fechar agora, moço. Mas eu quero ver, abre. O outro já viu. Mas eu não vi, não interessa, rapaz, abre isso aí. Filadinho, hein, malandro? Eu tô falando que o outro policial já olhou. Não interessa, mas eu não vi, meu filho. Eu manjo muito disso. Essas malinhas aí, essas coisinhas guardadas aí dentro, viu, pilantra? Não tem nada que o senhor tá pensando. Mas não interessa, mas vai abrindo aí. Rapaz, bom, mas não me esquita, nem trabalhar aqui. É de Mesquita que parte, eu sei disso. O senhor não pode falar disso. Fala, vai, Barroné. Quer calar a boca, rapaz? Deixa eu ver aqui devagar. Um, dois. Tá usando muito isso? Você fala, tá usando. Você já comeu croquete da rodoviária? Não. Já comeu croquete da rodoviária? Não. Eu tenho que estar prevenido. É, tá bom, se desculpe, viu? Ah, tá tudo certo, arruma aí e se arranca, viu? Vai andando, vai em frente. Coisa da vida, amor. Afinal de contas, eu não tô fazendo nada mesmo, só tô 2 horas atrasado. Pode parar, moço, é até bom, faz bem a vista, faz bem. Isso é bom pro colesterol. Afinal de contas, você é polícia, tá com a razão. Bob não pode falar mesmo. Eu tô explicando, não tem nada, não tem nada.
Já tem, abre a mala. Pra quê? Não acredita num trabalhador honesto? Sai de casa 5 horas da manhã, pega 2 ônibus. Afora os fungados no pescoço que os negros quando pegam ônibus velho. Ainda vem desconfiar de mim, não tem cara de pilantra. Sou trabalhador honesto. Honesto mesmo. Vamos circular! Seus vagabundos! Cala a boca! É isso mesmo. Pobre é como prego, nasceu pra levar na cabeça. Ei, chora aí, chora aí. Tá aqui, pode ver. Mas eu não quero ver nada, não. Não queria ver nada, não. Você não é da polícia? Que polícia? Eu só queria que o senhor me desse fogo.